Nesse vídeo eu vou te mostrar a plataforma Hotmart, como se cadastrar dentro da Hotmart, tudo passo a passo, clique a clique, para você que quer ser aí um afiliado digital. E também você vai conhecer a parte de mercados, onde tem vários produtos para você se afiliar. Você escolhe um produto e vai divulgar esse produto para receber as suas comissões. E eu vou te mostrar também o seu link de afiliado, qual o link correto que você deve divulgar. Então assista esse vídeo até o final. Olá, eu sou Ana Vilar do blog fiqueidigital.com.br e nesse vídeo você vai conhecer a plataforma Hotmart, como se cadastrar dentro da Hotmart e também você vai saber como escolher um produto dentro da plataforma e o seu link correto de afiliado. Se você curte esse tipo de vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse. Então vamos lá para a tela do meu computador. Estamos aqui dentro da tela do meu computador e a gente vai entrar dentro da plataforma Hotmart. Para você entrar na Hotmart, você acessa hotmart.com/pt-br. Esse BR aqui equivale a Brasil, tá? Então o seu site aqui vai ficar todo em português. Depois que você fez isso, você vai em cadastre-se, se você não tem um cadastro dentro da Hotmart. Você clica em cadastre-se e aí aqui você pode entrar criando uma conta no Facebook ou colocando seu nome completo e e-mail. Vou colocar aqui o nome só para exemplo, para a gente fazer essa aula. Cria um e-mail e aí você vai criar uma senha com letras e números. Aí você vai responder a pergunta aqui: o que você busca na Hotmart? Vender produtos ou comprar produtos? Se você é um afiliado, quer divulgar aí seu link de afiliado e vender, você coloca aí vender. Estou ciente dos termos, clica em continuar. E aqui tem umas perguntinhas para você responder, tá? Escolha uma ou mais opções, você pode mudar de ideia depois. Isso aqui não interfere muito, é só você escolher, tá? Não precisa ficar tão preocupado. Tem uma ideia, um produto digital para vender na Hotmart. Se você é iniciante, né? Você pode colocar: quero vender produtos que estão na Hotmart e ganhar comissões. Então você pode clicar aqui. Ou ainda não decidi, quero aprender sobre o mercado digital e a Hotmart. Clicar aqui em quero vender, entrar, e aqui você já criou o seu cadastro dentro da Hotmart. Agora falta completar esse cadastro. Você clica em minha conta e aqui você vai colocar o restante dos seus dados. Colocar o seu nome, o e-mail já tem. Você vai colocar uma foto sua aqui dentro do cadastro. Seu nome público, tá? O nome que vai ser visto aqui. Vou colocar um exemplo aqui. Website, se você tiver algum site. Uma descrição do seu trabalho, o que você quer fazer dentro da Hotmart. Vou dar um exemplo aqui. Você salva as alterações. Nos dados, você clica em dados pessoais. Aqui você começa como uma pessoa física, tá? Se você for pessoa jurídica, se você tiver um CNPJ, você troca, você coloca só uma pessoa jurídica. Aqui, tá? É o CPF seu, tá? Você possui o CPF. O saque limite da Hotmart por mês é R$1.900. Você não pode ultrapassar esse valor por mês, tá? Se você começar a vender mais que isso por mês, você vai ter que abrir um CNPJ para poder sacar essas comissões. Aqui você coloca o seu CPF, a sua data de nascimento, o seu endereço, CEP, estado, todos os seus dados aqui, seu telefone, celular, e clica em salvar alterações. Aqui em dados financeiros, você não consegue cadastrar nada ainda se você não vendeu dentro da Hotmart. Você tem que fazer pelo menos uma venda para que a plataforma autorize o seu cadastro dos dados financeiros. Então aqui fica sem cadastrar. Fez uma venda, aí você faz o seu cadastro para sacar a sua comissão. Preferências, você não precisa colocar nada. Aqui conquistas, quando você começar a vender, né? Quando você completar o seu cadastro, aqui fica verde. Cadastro completo. Você fizer venda, aí aqui você vai ganhando conquistas, como se fossem pontos, né? Pontuação. Aqui vai mostrar o seu perfil público, tá? Depois que você colocar a sua foto, você coloca uma descrição. Se você quiser colocar seu Facebook, o seu YouTube, Instagram, todos os seus dados aqui dentro, você cadastra, tá? Twitter. Você clica em eu aceito os termos de uso e
salva todas as informações aqui dentro. E o seu cadastro fica completo dentro da Hotmart. Vou te mostrar a parte de mercados, tá? Você vem aqui no lado esquerdo, mercado. Dentro de mercado tem vários produtos aqui que você pode se afiliar, começar a trabalhar para ganhar as suas comissões. Então aqui você pode escolher o produto, tá? Vou pegar aqui um só pra gente, pra te dar um exemplo. Aqui em... clicar desse daqui, mestre do Instagram, comissão de R$31. Esse aqui, olha, você tem que completar o seu cadastro pra você olhar todas as informações. Então a gente não vai conseguir entrar aqui. Então pra você entrar aqui em mercado, você tem que cadastrar todas as suas informações. Como falta cadastrar todas as informações nessa conta nova que a gente criou, eu vou logar aqui na minha conta, entrei aqui em mercado, tá? E vai ter os mesmos produtos aqui dentro. Então eu vou colocar aqui mestre do Instagram, clicar aqui, e esse produto é de afiliação aberta, ó, afiliar-se agora. Você clica aqui e você já se torna um afiliado, tá? O preço do produto é R$59,90, comissão de R$31,78. Para você escolher um produto, você tem que olhar aqui todas as informações, ver realmente se é um produto legal, se você compraria, se coloca no lugar de quem tá comprando, tá? Do cliente. Vê se é um produto legal, se você compra, analisa se você compraria esse produto, vê se tem uma página de vendas legal. Então você olha todas essas informações aqui. Aqui tem o link que você pode entrar. Aqui na parte sobre tem a página de vendas. Aqui você analisa, tá? Essa página, vê se é uma página legal, se tem todas as informações aqui para você divulgar um produto excelente, um produto bom que as pessoas vão comprar, tá? Ó, tem certificado, tá? Produto que tem certificado, tem vários módulos aqui sobre Instagram, ó, é um produto legal aqui para se afiliar. Para você se afiliar a esse produto, é só clicar aqui em afiliar-se agora. Clicou em afiliar-se agora, coloca sim, me afiliar, e aí você já é um afiliado. Você clica em ver links. Tem alguns produtos que o produtor não autoriza a afiliação de imediato, tá? Eles analisam o seu perfil e depois eles autorizam a sua afiliação. Esse é o seu link de divulgação, tá? Aqui, ó, tá vendo essa numeração aqui? É correspondente ao seu link de afiliado, tá? Então toda vez que você fizer vendas através desse número aqui, eles vão saber que é você. Aqui equivale ao seu link de afiliado. E quando você for divulgar, é esse link todo aqui que você vai usar. Como você vai fazer para divulgar esse produto? Você vai criar aí o YouTube, o Instagram, o Facebook, você pode criar um blog e ir criando conteúdos dentro dessas plataformas. E aí você vai atrair seguidores. E você também pode fazer anúncios aí dentro do Facebook, dentro do Instagram ou dentro do YouTube para atrair pessoas, né? Que é a parte de tráfego pago. Você paga para o seu anúncio aparecer. E aqui é tráfego orgânico, que eu tô mostrando pra vocês aqui, que você vai criar relacionamento. E é assim que funciona o mercado de afiliados. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse. Eu vou ficando por aqui e te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!